Sleep that our brains really need is what's called non-dreaming deep sleep, and this occurs in the first third of the night. Men after the age of 50 and women after about the age of 60 tend to have very little stages of sleep. Those stages of sleep that tend to be the most refreshing and most. What's the latest craze? In oatmeal swirlers, it's two tones. It's only for a limited. Bem-vindos ao Metrô TV, a faixa especial dedicada à exibição de filmes que se destacaram nas edições anteriores do Metrô, o Festival do Cinema Universitário Brasileiro, que acontece na cidade de Curitiba, no glorioso estado do Paraná e no Brasil. Ao fim das exibições dos filmes, nós teremos sempre debates com os convidados especiais aqui para falar sobre o trabalho feito. O título do filme que exibiremos hoje é Toclin, que foi dirigida por Luciano Evangelista, da Universidade Estadual de Goiás. O curta foi exibido na segunda edição do Metrô, realizada em 2018, e tem uma sinopse bastante interessante, curta, porém bacana. Fiquem agora com Toclin e espero que todos tenham um excelente fim. Ajústese un monitor. Oje, Toclin, dirigido por Luciano Evangelista, estudiante en la Universidad Estadual de Goiás, feito en 2018. Haces a hojaba y comenzar. O aplicativo agora que é de só para convidados, só entra quem é convidado, só elite. Você sai com o próprio convidado. Beleza. Que é isso, hein? Tirar essas teias de aranha dela aqui, ó. Valeu. Valeu, Toclin. É conversa que a gente gostaria de ter tido, não tivemos. Como tive um sonho com ele um dia, que ele falou para mim: Leonardo, esse mês de fevereiro eu vou mudar para casa do Carlos e Alessandro, que são meus irmãos, e vou dar uma força para eles,
Eles estão precisando e se você puder, dá uma força também para eles. Porque eles estão precisando. Então esse mês de fevereiro eu vou mudar para a casa deles. E também são sonhos muito, muito verdadeiros, real, né? Eu sonhei com ele agora, acho que ontem. Eu chamando ele de Luiz, né? Que é o nome verdadeiro dele. Ele só de shorts, sem camisa. Eu falei, e aí Luiz, tudo bom? Ele, tudo bem, tudo jóia. Aí eles, tava eu e outros irmãos, ele saiu, quando ele saiu, eu saí atrás dele. Eu falei, Luiz, eu preciso conversar com você, muito sério. Um negócio sério, como é que tá seus negócios particulares? Ele falou, tá bem, Leonardo, tá bem. Aí eu falei pra ele, aí ele me abraçou, a gente começou a chorar demais. Aí eu falei pra ele assim, quero que você saiba que por fora eu tô um cara muito... Tô tentando me soltar, mas por dentro eu tô morto, igual você. Ele falou assim, eu sei disso. Era ele. O Yuri falou. O Yuri falou. E o policial deixou quieto, saca? Uhum. Essa, assim, tipo, falou, ah, não. E foi embora. Foi embora. Foi embora. Irei. Embora o pensamento seja uma luz e uma parte da contemplação, mesmo assim, nesse exercício, ele deve ser rejeitado e coberto com uma nuvem do esquecimento. Você deve pisar por cima dela corajosamente, mas com amor, e munido de um amor devoto, agradável e impulsivo. Esforçar-se para atravessar essa escuridão acima de você. Você tem que bater nessa nuvem do não saber com um dardo afiado de amor ardente. Tem que ficar ligado mesmo, aqui dá muito polícia. Ah, aqui é muita. Aqui é muito. Tá dando vacilo aí. Quem tá chegando? Ih, aí? E aí, meninas? Boa noite. Tudo bem? Só tomar uma cerveja ou vou ter que tomar uma? Vamos, acompanha nós. Boa noite. Tomar uma cerveja. Dá uma cerveja, por favor. Então, aí você pergunta pra ele aqui. Aquilo lá, né, mano? É, não, vamos até guardar aquilo lá, a gente fuma. Olha o que é chegar. E ele é bom de faltar, né? Bom te faltar, enrolado. Ele fala que tá chegando, mas nem saiu de casa. Tá falando aqui, mano. Essa aí? Esse frio te abalar. Deixa eu ver, essa é boa? Boa, né? Dá uma brisada, né? Que é isso? Escolheu bem, garoto. Aqui eles têm uma carta de pingas maravilhosa. Você sabia? Some will tell me that I have just described a religious experience. Very well, you may call it what you will. Then, in that language, I would say that the young man's religious experience is of such a kind that he finds the religion of his church inadequate to describe, to encompass that kind of experience. The God of the church isn't big enough. Tinha ouvido um barulho, né? Aí quando cheguei lá, uma renca de gente. Aí eu olhei em cima do carro, um cara estatalado. De moto. O cara capotou lá e parou em cima do capô do carro. Certo? Puf. Morreu? Não sei, eu só passei, né? Fiquei olhando que todo mundo para, olha e trem, muita gente. Essa moto é foda, Nossa, semana passada fui num show de rock. Mas assim, decepcionante. Banda? Ah, é cover? Era cover? Não. Pior que não, mas assim, a banda eu acho que era até esforçada, mas não tem como trabalho de cara. Eu via que o vocalista estava assim, irritado. A banda não estava entrosada, parece que é uma banda que está fazendo. O que eu queria, não. Você falou do
tava meio pamonha, mas... Ah, tá tranquilo. Tá suave, se bolou correndo e tá... Tá tudo certo. Altamente fumável e... Carburando certinho, como diriam, né? O Yuri mandou uma mensagem aqui agora. Esqueci a chave de casa, vacilão. Ah, não. Não, tá preso dentro de casa. Ah, não. Dentro de casa. Eu acho que isso aí é medo de tomar um baculejo de novo aqui. Mas você tá ligada nessa história? Ah, no dia seguinte, nos grupos de WhatsApp, essa informação chegou. As meninas vieram contar também. É, bom demais. Posso tirar uma foto sua? Clean. Obrigada, boa noite. Tem mais uma daquela, pra mim, por favor. Valeu. Seu pai, tá aí?
O Yuri mandou uma mensagem aqui agora, falou que tá preso no elevador e que não vai vir mais, não. Um bicho otário, né? Tá preso? Tá preso, sempre furando, né? Sempre, mais uma vez, a lenda Yuri não vai chegar aqui. Bicho enrolado, viu, velho? Mais uma, né? Mais uma. É incrível como a gente sempre cai nessa, né? Mais uma vez. Ficamos aqui esperando. Pai. Nunca vi esse menino de preto. O silenciar de nossas faculdades espirituais conduz a um conhecimento experimental de Deus, tanto quanto este seja possível, através da graça na vida presente. Muito bem, espero que vocês tenham gostado do filme. E agora, para conversar sobre o Doc Lin, nós temos a presença muito bacana aqui de um convidado, o Christopher Faust, um sujeito para lá de legal, que vai falar sobre o filme, sobre o que apareceu na tela, enfim, e... Legal, Christopher, pode vir para cá, que bacana, tudo bem? É muito gostoso ter você aqui no nosso Metrô TV e espero que você possa falar bastante coisa bacana também. Tá certo. Em nome da direção do programa, eu peço desculpas a você, telespectador, que se sentiu enganado pela não presença do nosso convidado. Nós fingimos que ele estava aqui e ele não estava. Философия учителя Октавия Искарвелии открыли истину. Наука рухнула.
передовой техники, разработанные мастером, направлены на самосовершенствование и предоставляют оружие для преодоления скрытого врага. Правда или ложь? Человеческий мозг имеет плоскую структуру. E dentre outras coisas, é o nosso mais querido objetivo. Então acompanhe nossas redes sociais, acompanhe o programa também na internet e até o próximo programa. Tchau!